Bem, pessoal, como eu tinha mostrado a vocês, no vídeo anterior, eu fiz a apresentação dessa caixa, mostrei ela junto com a Boombox, a JBL, certo? A qualidade entre as duas, são duas caixas fora de série. E agora eu vou testar o som, já que eu não conheço o som dessa caixa, entendeu? Tem muita divulgação, muita avaliação top. Pronto. Então aqui, pessoal, eu vou fazer o teste, vou testar o som dela, ver se realmente é o que promete, né? E o que falam por aí. Ligando aqui. Bora. Pronto. Aqui ela já está conectada no Bluetooth, aqui no celular. Então eu vou colocar umas músicas aqui para ver se é realmente o que ela promete, o que dizem dela, né? Vamos lá. Vamos lá. Deixa eu botar aqui do começo. Aqui. Vou botar aqui 50% da capacidade. Ela tem essa função. Eu não sei o que é essa função. Ah, ela estava desligada. Ela tem essa função também, pessoal, que eu não tinha percebido, eu não tinha lembrado, né? Ela tem o LED. Quando você estiver ouvindo usando essa caixa, é bom desligar o LED, porque ele consome muita bateria. A bateria dessa caixa é muito boa, ela promete várias horas de muito mais que a JBL, mas aí é bom você desligar esse LED. Nem sei como é que desliga, mas depois eu vejo isso aí, né? Depois eu vejo. Vamos lá. Ela aqui está em 50%, eu vou botar para 70%. Pessoal, muito bom. Nada absurdo. Vamos lá de busca. Cara, um dia o físico ele vai embora, só que a nossa... As with ambition, but once again, I had no choice. King Moran, that's his mind. Not you, not you, not you, and not you. Show a nigga love, outlaw, law. Craig Nice LS, I zoom some show a nigga love, outlaw. Tryna get with us, but we don't know stress. We in the West we trust, to the chest I bust. Then we ride till the sun come, shining back to brighten up the sky. I mean, heard the Fuji was tryna do me. Little babe, I cut your face to say I'm shining back to movies. Then we watch the other two make it slow. Castrated, entertaining at my mind up the sky. Show bands in my planning mode. Time to exterminate my foes. I can't stand you hoes. Now label this my cash flow shot. Pessoal, chegando a uma conclusão, viu? Essa caixa é fora de série, meu pessoal. É show de bola, é show de bola. Não deixa nada a desejar para a JBL.
E olha que eu tenho a JBL já há um tempão, mais de 2 anos que eu uso ela. A JBL, ela tem uma diferençazinha no grave dela, o subgrave, ele é mais profundo, ele estronda tudo. Mas aí é o seguinte, quando chega no volume máximo, a JBL, ela perde o grave, ela dá uma diminuída, que é para ficar mais com qualidade, ela fica com mais médio, sabe? Para não perder a qualidade, ela tem esse padrão. Ela, quando chega no volume máximo, ela dá uma caída no grave, ela mostra mais médio, agudo, ela fica aquela padrão, né? Ela fica balanceada. A Tronsmart não, a Tronsmart ela é assim, ela já tem grave do início, certo? Ela tem muito grave, aquele grave pancadão mesmo. E quando aumenta para 100%, ela não perde o grave, ela continua. Ela não perde a qualidade, ela não distorce, é fora de série. É fora de série, o grave dela não para. Então, nesse ponto, ela bate a JBL, com certeza, na questão de grave em volume máximo. Ela não perde o grave, estronda tudo, cara. Ela é boa demais. Eu já sabia que a Tronsmart é uma caixa muito boa de grave, ela é parrudona, tudo dela é bom. Ela não tem os defeitos são mínimos, os pontos negativos, né? Agora, essa aqui me superou a minha expectativa. Eu achei que ela fosse boa, ela ainda superou o que eu imaginei. Então tá aqui, essa pequenininha, ela já tem um grave absurdo, ela tem uma qualidade de som, você liga o som aqui, ela estremece a mesa, que ela tem um subwoofer aqui embaixo, ela é top demais, é top. Agora vocês imaginam essa parrudona aqui. Eu sou fã, sou fanático, gosto de funk, os funk dos anos 80, Furacão 2000 antigo, todas têm um grave absurdo. E pra mim só funciona com essas caixas aqui. Aquelas caixinhas que tem aquele somzinho miado, aquilo ali é pra ouvir sofrência, pra mim não serve. Som pra mim tem que ser assim. E essa superou a minha expectativa, ok? É show de bola, é show de bola. A Tronsmart é show de bola. Ela só manda coisa, só manda potência. We stop. Tell my homies on the block getting dropped by cops.